coração. Meu amigo, meu amigo, coração. Eze, é o seguinte. Me lança algo pra eu poder ver o coração da minha crush aí, porque tá difícil, cara. Tá difícil. Me lança um bagulho muito bom, hein? Opa! E aí, gosto, tudo bem? Aqui quem fala é o Sky. E seja bem-vindo, mano, a mais um vídeo meu. E dessa vez eu trago desafio de Lucky Block. E dessa vez, Zezinho, meu amigo, Zezinho, olha meus olhos, olha nos seus olhos, deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Sabe o que nós vamos enfrentar hoje? Hoje nós vamos enfrentar o Jason. Meu Deus do céu, ferrou Bahia. Eu odeio Jason, eu odeio tudo que envolve terror. E nós vamos enfrentar o maldito Jason e ele vai arrebentar nós. Você tá me entendendo, Zé? Aí ele tá entendendo. Yeah! Aqui, ó. Aqui eu já tô com minhas Lucky Block. E é o seguinte, se você gosta da série, deixa aí no comentário aí o like. Não, é. Se inscreva no comentário. Não. Caramba. Se inscreve no canal e deixa o like. Não. Bugou. Então, é o seguinte, galera. Vocês viram pelo título do vídeo, né? Obviamente. Então, eu tô pretendendo trazer esse jogo, tá ligado? Esse jogo muito bolado. Então, se você quer que eu traga esse jogo, mano, deixa o likezão aí, que daí eu trago, entendeu? Por que que eu não consigo? Pera aí, agora que eu vi, eu dou um taco de beijo, mas aí não gostei, eu queria o taco de beisebol, mas tudo bem, convenhamos, vamos que vamos. Vamos lá então, vamos abrir aqui a nossa Slack e ficar muito de boa, e cara... Eu não sei onde vocês moram, mas aqui em Curitiba, mano, tá muito frio. Eu não tô zoando não, cara. Tá muito frio. O que eu fiz? Gente! Meu! Nossa senhora, véi! Meu Deus! Vou começar a levar aqui. Mas, mano, quem aí, velho? Quero saber vocês. Quem aí já assistiu o filme Jason? Mano, eu acho que eu já assisti um só. Nesse caso, tô falando do filme Jason, tô falando da sexta-feira 13. Uhul! Aquela sexta-feira muito louca. E pra quem não sabe, o filme do Jason é basicamente um cara muito louco, entendeu? Né? Que ele faz o que sua mãe manda, até onde eu sei, alguma coisa assim. Ele é meio psicopatão. Então ele mata normalmente adolescentes que quando estão de férias e... É aquele bem ritual americano, sabe? Que os adolescentes, eles vão pra uma cabana no meio do mato, algum lugarzinho, uma casinha e pá. E daí o Jason aparece lá e arrebenta todo mundo. Pra não falar outra coisa, né? Yeah! Então, Eu já assisti. Não. Ai, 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 o que tá acontecendo no Brasil? Tá, eu já. Que isso? Então, como eu ia dizendo pra vocês, eu já assisti, mas eu morro de medo dessas coisas, vai ser. Eu tenho muito medo dessas coisas. Ah, não arrebentou a boca do balão! Fica aqui! Não! Ok, não morri. Yeah! Então, como eu ia dizendo pra vocês, eu tenho muito... Olá, Pouquinho! Tudo bom? Você vai se chamar Baconzinho. Baconinho. Enfim, voltando a dizer, eu tenho muito... Meu Deus do céu, quero dizer aqui. Eu tenho muito medo de filme de terror, então eu evito assistir essas... Que isso? Então, eu evito assistir essas coisas, sabe? Eu evito bastante mesmo. Mas eu já assisti alguns e queria saber se vocês já assistiram, se vocês gostam de filme de terror, ou odeiam filme de terror, ou não sei, qualquer coisa aí. Acho que vocês entenderam o que eu vou dizer. Eu espero. Yeah! Então, vamos continuar abrindo aqui, porque nós temos que... Não. Não, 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 sai pra lá, Enderman. Sai pra lá, doutor. Mati o Enderman. Vamos usar a nossa mágica. Brit-burubri-brit-bum! Yeah! Essa é a nossa mágica. Ah, não, essa mágica não. Ai, ai. Deu caquita, gente. Super Potion. Eu não sei o que isso faz. Super Potion. Nossa. Faltou uma picareta pra nós, gente. Ah, nós temos a salvação aqui. Holy. A Enderpeel da salvação. Nossa, era uma minha que eu tinha. Nossa senhora, mano. Essa arrebentou a boca do balão mesmo. Deixa eu tacar essas coisas aqui que eu não vou usar, mano.
essas coisas aqui que são inúteis. E vamos continuar abrindo aqui, velho. E eu tô meio que nessas águas, muito chata, velho. E eu vou torcer aqui. Ei! Ah, meu Deus! Sai, sai, sai! Sai! Nossa senhora! Sai de mim! Vou mergulhar! Não! Ai! Nossa! Nossa! Ai, tem um creeper! Ai, tô sendo atacado! Socorro! O que tá acontecendo aqui? Meu Deus! Sai! Eu matei! Nossa senhora, tem uma bruxa! Sai! Não! Nossa senhora! Meu Deus! O que acabou de acontecer aqui? Eu tô morrendo antes de enfrentar o Jason. Minha Nossa Senhora, Santo Cristo amado. Reprenda isso aqui que tá amarrado. Nossa Senhora, velho. Bom, pelo menos eu tô Aí tá de brinquedo comigo. Ainda bem que eu tô com esse negócio de quebrar rápido. Ah, velho, não vem TNT, sério, por favor. Às vezes tem umas coisas tão nada a ver que eu fico pensando. Meu Deus, velho. Nossa Senhora. Sai, Pelé. Sai, Pelé. Lá. Sai, Pelé. Sai. Aí você quer me enfrentar? Sai, Pelé. Ai. Tem muito bicho. Sai, esse bicho. Nossa. Sai, eu vou enfrentar. Sai. Sai, seu coisa ruim. Sai. Meu Deus, ferrou. Ah! Sai, coisa ruim. Sai de mim. Meu Deus, vou morrer, gente. Sai, coisa ruim. Sai. Tem que matar aquele. Peraí, tem que matar esses outros aqui. Sai, coisa ruim. Sai de mim. Meu Deus. Ah. Beleza, gente. Vamos lá enfrentar o Jason, então. Começa a votação aí pra quem vocês acham que vão ganhar. Se vai ser eu ou vai ser o Jason. Dessa vez eu tenho que ganhar. É só isso. O que é isso aqui, mano? Eu não sei o que isso faz, mas vem lá, Jason! Vem! Toma! Nossa, já tá aqui o... Meu Deus! Ele me deu um hit! Santo Cristo amado, me proteja! Parece que eu vou perder esse aqui, meu Deus! Ele me deu um hit e eu fiquei com 0 HPs. Que foi isso? Toma! Ah, vou ter que usar o meu arco aqui então, né? Tem escolha! Toma! Ó, esse arcão aqui! Toma! Aí vou deixar ele preso lá. Aí eu vou conseguir bater nele. Ele tem que ficar preso. Aqui. Toma. Agora eu consigo bater. Toma. Agora. Tá. Bate. Que ele tá preso. Ah não, véi. Morri. Eu só posso morrer mais uma vez. Isso aqui vai ser muito difícil. Eu acho que eu não vou conseguir, galera. Me perdoe. Mas acho que isso aqui vai ser impossível, véi. Que coisa é essa, mano? Que trem de outro mundo? Ele me dá, tipo, um hit. Xablau. Eu ganho, irmão. Eu ganhei a pior armadura de todo tempo, mas isso aqui talvez me ajude. Não, isso aqui não vai me ajudar, isso aqui vai me atrapalhar. Ah, é, agora, literalmente, né, tá começando a me atrapalhar. Vou ter que atacar a bomba nele, eu não tenho escolha de deixar ele preso. Toma! Beleza, eu sou um imbecil. Nossa senhora! Rapariga, toma! Eu tenho que ficar aqui, ó, só no drible. Sai! Qual que dá mais dano aqui? Esse aqui, sai! Não, ele tá vindo pra cá! Sai pra lá! Do meu pé! Ah, pelo amor de Deus, eu tomo um hit dele, mano! Pelo amor de Deus, que isso? Ah, mano, acabou! Ferrando que acabou assim. Não. Pera, eu tenho. Aquele baú. Aquele meu baú é minha última esperança nisso aqui. Aquele é o baú da verdade. Esse baú vai salvar o meu dia. Ó, tecnicamente ele não me salvou porcaria nenhuma. Eu tenho que ter mais alguma coisa aqui que eu deixei de abrir, mano. Eu tenho que analisar todos os fatores que pode me salvar. Não tem. Eu literalmente... Pera aí, tem uma Lucky Block ali voando, vocês viram? Aquela ali é a Lucky Block. É, aquela é a esperança da minha vida. Esse aqui também é a esperança da minha vida. Tá tentando que eu vou atacar até essa flecha aqui. Nossa, que esperança da minha vida é explosiva, não é mesmo, pessoal? Meu santo Cristo. Eu sou muito azarado, velho. Pera, tem uma Lucky Block que é uma diferente que tá... Opa, tem aqui mais uma. Esperança da minha vida seja... Se fosse alguma coisa boa, provavelmente eu tinha perdido todas as esperanças. Mas como não foi nada, tamo firme e forte.
tem mais um baú ali, esperança da minha... Ô, Clebin, tudo bom, Clebin? Oi, e aí, tudo bom? Como está aí, tudo ferrado aí, Sky? Ah, Clebin, me zoando de novo, né, Clebin? Opa! Golden Apple... Ah! Eu peguei mais Golden Apple, calma! Calma, galera, deve ter alguma outra esperança além de rio de lavas. Beleza? Cara, não tem nem outra esperança. Bom, olhei... É o comer aqui. Tem aqui, ó. Ah, mas isso é um trampolim, mano. Tem aqui, ó. A última esperança da minha vida. É agora ou nunca, velho. Não tem mais o que ser feito. Não tem mais o que ser feito. É a única esperança da minha vida, velho. Tem alguma coisa aqui. Por favor. Por favor. Eu nunca pedi nada. Meu santo. O que aconteceu aqui? Tô com medo, velho. Eu tô com medo de verdade, né? Meu santo Cristo. Item, velho, me dê item. Não, não, não isso. Não, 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 itens, itens. Ai, pelo amor do baguá, mano. Sai. Eu odeio a minha vida. Ai, sai. Baguá. Eu desisto. Galera, eu desisto, eu perdi. Eu perdi. Então vocês não precisam deixar o like nesse vídeo. Eu desisto. Eu não consigo matar o Jason. Isso aqui... Ai, eu perdi, mano. Isso quer dizer que o Jason venceu dessa vez. Eu odeio a minha vida.